Olha que tipo de galada, tá no cima. Deixa ele chegar aí. Não, não, não.
É pauleira. Parece barriga de feira, que não era de barco. Thank you.
goleiro Naná. Mais 5 toques na bola. É bom se vocês param uma coisa. Vem, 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 vem
Eu passei a de vermelho, hein? Era um rato pra caramba. Deixa eu deixar um tanto lá. Vamos fazer. E aí, galera? Vem cá, vem cá, Diego.
carro aqui. Adiantado. Valeu! Thank you.
22.
camisa aqui, ó. Pra não ficar aí, não, caralho. Ele quer que chegou no gol logo. É só aquela rádio, igual aquela do gol. Agora categoria. Bora, rapaz! Bora, Chico!
Também depois que o final foi de vez, eu vou iniciar todo. Tá bom, então. Tá bacana, tudo bem.
Vai embora! É, Eu faria de ouro. Eu tenho um pessoal que não vai ter a besta, depois eu não tenho O menino lá mandou calar logo, foi.
posso com a porra. É igual sardinha, tipo, com o boi na boca direto. É boa. Agora eu achei a do Zé Filho, o Zé Filho veio de lá, eu acho. Eu quero que ela quer do boi. Chico entrou! Agora! Thank you.
Ainda cadê a mandou, já me vão ser com o amigo. Isso.
timbei da canela. Então eu fiz a bola lá. Rapaz, eu fiz as duas bolas lá, eu te disse. Eu acho que também é o capim, mas é o mato. Ali até ali é bom. Aí é o pior. Vamos ver. Lá no esquema, meu irmão, o dinheiro tá folgado. Eu mandei esse cantar o fundo. Essa é a próxima. Não tá lá. Era o que pra cá. É importante que tenha isso. Mas não. Tem que estar focado nesse.
Sei. Já entrou o tipo ali? Yeah.
jogar. Yeah.
Você abre as torneiras nem pingando, tá pingando. Acabou com o treino, Madurão, tu! É, terreiro. Terreiro, ó. Meu lugar, doido. É, esta camisa meio vermelha, ai. Oi?
aqui, é? Ah, mas tu quer? Confiar. Nesse jogo não, foi devagar, tá sai cansado nessa não, mano. Mil reais de inscrição. Só tem dois, não. Não tem nada, eu só quero assim. Aqui, né? Sempre aqui, né? Vamos aqui, né?
pô. Pode não é só aqui mesmo. Fazer gol, ó. Já Paulinho dá, né? O Camu. Ei, Jorge, eu te falo,